Olá pessoal, aqui é o William Jacob e está no ar o podcast Café com Espiritismo. Comumente, indagais pelo modo de vos identificardes com os seres queridos que vos antecederam na viagem para a grande renovação. Entendamos, o mais além não é tão longe do vosso campo de experiência, e aqueles a quem, na Terra, impropriamente categorizamos por desaparecidos, não se encontram assim tão ausentes. Achamo-nos todos interligados, nas mesmas esperanças e realizações. Se chorais os que partem do mundo, quase sempre os que partem do mundo lastimam os que ficam nele. E a sede do reencontro é o laço a que nos prendemos reciprocamente, apesar das dimensões diferentes de matéria em que nos fixamos. Fácil entender, assim, que conseguireis desfrutar a convivência com os entes queridos, já desenfaixados do envoltório físico, pelo cultivo dos ideais e atividades a que se afeiçoam, ou dos quais pretendem a desejada iniciação. Se quase todos nós, quando no mundo, nos observamos inaptos para a vida espiritual, os que começam a trabalhar por ascensão e melhoria na vida espiritual ainda se encarceram mentalmente nos propósitos e lembranças do campo terrestre, necessitando, quantos de nós, prosseguir na aquisição de méritos para o acesso a estágios superiores de evolução. Se vos propondes, dessa forma, ao convívio mais direto com as criaturas queridas, domiciliadas no mais além, ofertai a elas os vossos braços a serviço da fraternidade e do entendimento. Associai-vos com os entes inesquecíveis nas tarefas do bem puro e simples, considerando-se que o bem será sempre, nos fundamentos da vida, o bem que pudermos criar no amparo aos outros, de vez que unicamente a felicidade que fizermos em favor do próximo reverterá para nós, no tempo, a fim de ser a nossa própria felicidade. Em síntese, doai àqueles a quem consagrais vosso afeto o melhor de vossas forças para a edificação do mundo mais feliz, e reconhecereis que todos estarão mais profundamente vinculados ao vosso amor, sustentando-vos cada vez mais seguramente para o reencontro em plano maior e melhor, na conquista da alegria sem pausa e da união para sempre. Esta bela mensagem, intitulada Interação, é do espírito Bezerra de Menezes e está no livro Caminhos de Volta, psicografado por Chico Xavier. Várias frases me chamaram muito a atenção, em especial a que o benfeitor diz: se chorais os que partem do mundo, quase sempre os que partem do mundo lastimam os que ficam nele. E a sede do reencontro é o laço a que nos prendemos reciprocamente, apesar das dimensões diferentes de matéria em que nos fixamos. Lembro-me de ler uma carta psicografada em que o espírito dizia da saudade que sentia das pessoas que ficaram para trás, e até falava que quem ficou se despediu de um, mas ele se despediu de vários ao mesmo tempo, mas que essa saudade era aliviada com as visitas que podia fazer de vez em quando aos entes queridos aqui na Terra, ou quando estes se deslocavam até o mundo espiritual durante o sono do corpo físico. Estas interações de que nos fala o benfeitor Bezerra são mais constantes do que imaginamos, e elas podem ocorrer mesmo que, num determinado momento, o espírito querido não esteja tão próximo de nós, já que ele pode receber, pelo pensamento, nossa lembrança, homenagem e amor. Mas acredito que a interação que todos sonhamos um dia é o encontro com os entes queridos no mesmo plano da vida. Confesso que já imaginei como será reencontrar os meus avós que já desencarnaram. Mas é claro que esse desejo de reencontro não pode nos levar a uma vontade de antecipar a partida, pois, se assim fizermos, o encontro será adiado de maneira considerável. Portanto, meus amigos, por mais que a saudade seja imensa,
precisamos aproveitar as oportunidades que temos de interagir com os que já se foram, segundo as possibilidades do momento, e esperar pacientemente até a hora em que formos convidados a retornar ao mundo espiritual, para aí sim podermos reencontrar os que partiram antes e celebrarmos não a morte, mas a vida em abundância. Muita paz e até o próximo episódio do Café com Espiritismo.